Olá, meus amigos, estamos aqui novamente. A aventura só não pode parar. Hoje nós estamos aqui nessa mata. Olha aí. É uma mata mais para carrasco, né? Estamos aqui e hoje nós vamos subir nessa árvore aqui. Nós vamos amarrar a rede depois dessas varas aí estão atravessadas. E vamos passar a noite hoje aqui. Hoje estamos num pé de. Vamos fazer uma filmagem aqui. Espero que dê certo. Num pé de tamburi. Vocês conhecem o que é tamburi? Vou mostrar pra vocês. Isso daqui, ó. Essa é a fruta do tamburi. Né? Está aqui minha bolsa, meu facão. Esse aqui, ó, é o tamburi. E tem bicho comendo aqui. E aí, a gente vai ver se consegue fazer alguma filmagem aí dele. Olha aí, ó. Ó, aqui foi animal que comeu, viu? E tá bem. Tá bem assim. Como é que chama? A folha mexida, né? Os bichos estão mexendo aí nela, atrás de tamburi. E aí, se der certo, hoje vai sair a filmagem do feito no Visão Noturna, né? Visão Noturna tá aqui já. Aqui na bolsa. Uma água pra nós tomar. Vamos ver aqui. Que tá aqui na bolsa, rapaz. Mais água. Será que eu não trouxe meu visão noturna, rapaz? Vamos ver aqui. Tá aqui os ganchos, ó, pra nós subir. Acho que vai nem precisar hoje. E aqui. Vamos tirar aqui. Pra ver se eu não. Será que eu não trouxe o visão. Ah, tá aqui o visão noturna. Aonde a gente vai fazer a filmagem hoje. Espero que dê certo para nós filmar, para colocar aí vocês verem também, né? Faz dia que estão aí na captura dos bichos, não tá dando certo, mas se Deus quiser vai dar tudo certo hoje. Espero que dê. Aqui está a nossa visão noturna. Alguns amigos aí perguntou que visão é essa. Isso daqui é o NV 8000, né? Depois eu vou fazer um vídeo só dele, mostrando aí as filmagens dele noturna, só dele, viu? Um vídeo só dele para vocês que se interessar, que gostam também dessas aventuras de fazer filmagem de animais silvestres. Aí eu vou mostrar. E aqui é o pé de tamburi, ó. Esse grosso aí, ó. Tá na nossa frente aí, ó. É o pé de tamburi. Tem uns frutos dele, estão caindo. Então acompanha nós aí. É isso aí, meus amigos, estamos aqui. Vou falar mais baixo porque já é, deixa eu olhar o horário aqui, 5 horas da tarde, hora das cutias. Quem sabe a gente filma uma, né? Quem sabe, vamos lá, ficar na expectativa aí. Então fala baixo aqui, mas elas estão pra vir. Como eu falei, aquela ali é uma abelha mesmo, ó. Vou dar um zoom aqui e vocês veem.
Olha elas entrando aí, ó. Abelha, aquelas pretinhas agora de ficar no cabelo da gente. Faz silêncio, porque as cigarras já começaram a cantar. É hora que o bicho gosta de andar. Estamos aqui no Mutá, vamos passar a noite aqui. E vai dar certo, em nome de Jesus, nós fazer umas filmagens aí dos bichos. A máquina tá aqui já, ó.